Ainda meu! O que foi? Eu! Pare! Você não pode estar aqui! Quem é você? Eu sou o pior pesadelo do Sabonete. Isso mesmo. Caça-gosmas. Abby, vou falhar a interseção. Calma, nós chegamos lá a tempo. 20 segundos mal é chegar a tempo. É se estivermos aqui. E estamos aqui. Boa sorte e respira. Uou! O alvo está na mira. 15 segundos. Uou! Estou só a relaxar, tu sabes. Está bem, eu tenho uma aula, por isso... Não vais, quero dizer, é engraçado encontrar-te aqui. Que coincidência, nós andamos na mesma escola, mas mesmo assim, como é que sei que... Pois... que tal um si... eu tenho mesmo de... Cinema! Estás a convidar-me para sair? Claro, parece divertido. Vê-me no sábado. Quem convidou uma miúda para sair? Eu convidei uma miúda para sair. Oh yeah. Sou a trai-miúdas. Convidei uma miúda para sair? Onde tinha a cabeça? Vamos falar sobre o quê? Vou vestir o quê? Porquê é que ela disse que sim? O que vou fazer? Uou, calma lá. Primeiro, relaxa. Segundo, veste qualquer coisa lavada. A mostarda está lavada, certo? Terceiro, ela disse sim, porque por alguma razão maluca que enquanto tua irmã nunca vou compreender, ela quer ir contigo. Lembra-te disso e vai correr tudo bem. Sê tu próprio. A sério? Ok, talvez outra pessoa, mas relaxa. Agentes, houve um roubo no pavilhão de hóquei e precisamos dos vossos talentos. Usei a desculpa número 1787 para se escapulirem do ambiente e aprendizagem. Por favor, dispense o Tai e a Abby das aulas, porque eles vão ajudar os pais a ordenhar pulgões para o cultivo. Ah, por mim serve. Ah,
Eu sei que um saco de oca roubado não é bem o vosso tipo de caso, mas vejam isto. A polícia ainda não sabe o que é, mas sabem que não é wasabi, nem molho de maçã, nem comestível. Cheira a uma mistura de saliva e muco nasal, conhecida por mucosa. É uma espécie de ultramucosa corrosiva. É o cacife do Steve mal cheiroso. Achemos que a única coisa que falta é o saco de hóquei. Então, alguém roubou um saco de hóquei mal cheiroso do jogador de hóquei mais mal cheiroso? Porquê? Não sabemos. Esse cacife cheira demasiado mal para investigarmos. Vou entrar. Em cheio! Vamos levar isso para o laboratório. Isto não é uma camisola, mas sim uma cidade microscópica cheia de maravilhosas bactérias. Oh, estes tipos são fofinhos! São mais do que fofinhos. São a razão pela qual esta coisa cheira tão mal. Adoram comer suor, mas depois de comerem eles... Ok, então alguém roubou um saco de hóquei mal cheiroso porque criam estas bactérias? Agentes, o nosso ladrão atacou outra vez. Enxofre, ovos podres e estrume. Foi o que roubaram. Estão a ver algum padrão? Todas estas coisas cheiram muito mal. Rato Laboratório, examina. Há mais fontes de mau cheiro extremo que o nosso suspeito ainda não tenha encontrado? Vai haver um campeonato de Chile hoje no parque. E todos sabemos o que os feijões querem dizer. É um verdadeiro... Poupamos pormenores. Por favor, vão para lá e investiguem. Mas alguém está a cheirar isto ou sou eu? Amante Chile, às 10 horas. Primeiro lugar! Observa-o. As pessoas não conseguem digerir todo o açúcar dos feijões, mas a bactéria nos intestinos consegue. E quando essas bactérias comem, ficam com gases. Espera. O expresso das 3:15. Mesmo tempo. O chão desleixado. O mais sujo e mais mal cheiroso criminoso do mundo. Doce, doce gás. Toma esta, sugador de gases. Ainda não está perfeito, mas tu podes ser o meu pequeno almoço, porquinho da Índia. Oh, impossível! O cheiro é mau o suficiente para me fazer sufocar. Esta é das boas. Inalem bem. Em breve vou ter tudo o que preciso e a cidade inteira vai cheirar o meu fedor perfeito. Ainda cheiro assim tão mal? Deixa-me pensar, numa escala de 1 a 100, em que 1 é um rato morto numa lata de refrigerante em julho, no esgoto. E 100 é o quê? E serias tu? Desculpa, Tai. Não consegues cheirar? Já deves estar habituado. O meu nariz habituou-se ao cheiro. Oh, Abby, Tai. Olá, meninos. Como foi o vosso dia? Super fantástico. Não foi nada fora do normal. Querida, cheira-te a alguma coisa estranha? Bem, agora que falas nisso... Cheiro? Deve ser da cebola, pai. Ah, a cebola delicada. Podem ficar com as maçãs. Para mim, as cebolas é que são saudáveis. É o que costumas dizer, pai. Pois são. Porquê é que vocês não ligam aos vossos amigos e podíamos fazer um piquenique? Oh, isso é uma grande ideia, sabem? Parece que nunca conseguimos conhecer os vossos amigos. Por acaso estávamos mesmo a sair para ir ter com eles no... Na biblioteca! Não há nada como fazer trabalhos de casa com os nossos amigos. É bom, é divertido, é uma diversão saudável. Sim, temos mesmo de ir andando, se calhar de outra altura. Adeus!
Ah, aqueles miúdos. Sempre com pressas. Preciso que este cheiro desapareça e depressa. Vou sair com a Naomi amanhã e quero arrebatá-la, mas... não literalmente. Preciso de uma amostra disto. E aí está. Metano, sulfeto de hidrogênio, scatol, indol. Uma mistura feia de tudo o que cheira mal. É o trabalho do mestre. O Joe desleixado conhece os odores. Tens de me ajudar, por favor! Finalmente convido uma rapariga para ir ao cinema e acontece isto. Quem gosta de um rapaz mal cheiroso, hein? Ei! Talvez ela seja como o Joe desleixado e não se importe com o cheiro. Abby, a Naomi não é o Joe desleixado. Ela vai passar-se ou vomitar ou as duas coisas. Provavelmente ao mesmo tempo. Oh, o Joe arruinou uma vida. Vamos ver como ficou. Oh, oh, quase lá. Quase perfeito. É, só mais uma coisa. Acho que descobri uma coisa. Dá uma olhadela. Cheira isto. Sulfeto de hidrogênio. Metano. Agora cheira os dois ao mesmo tempo. É mau a dobrar. Provavelmente estaria a descarregar quantidades se tivesse um vómito. Tu, por outro lado, podes levar-me a isso. Que piada. Brincadeira. Agora imagina estes cheiros mil vezes. Ou milhões. O Joe desleixado está a combinar os piores cheiros do mundo. Ele está a criar o fedor perfeito. Ele está a fazer um cheiro pior do que a coisa com que me borrifou? Muito pior. Isso foi apenas um teste. Se eu fosse ele, e não sou, o meu próximo alvo seria a laranjeira. Pois, a flor cadáver. Quando florescem, ficam muito quentes e cheiram a cachorros quentes deixados ao sol. Mas isso só acontece uma vez a cada 2 a 3 anos. Vê só! Só há 2 flores cadáver no raio de 800 quilómetros. E é nos jardins da cidade. Espera! Está a desabrochar. Flor mal cheirosa. Hã? Hoje não, calças mal cheirosas. Lavaste a boca com uma coisa morta? Parece que morreu uma doninha na tua boca. Uma doninha que se esqueceu do desodorizante. Achas que tenho medo do teu hálito? Eu já cheiro tão mal que os cães choram. Sim? Então, se calhar, vais ter medo disto. Cheiro-vos mais tarde! Ah, ele fugiu! Já não consigo sentir o nariz. O super fedor do João Mal Cheiroso é demasiado até para mim. E enquanto caça gosmas, eu já cheirei muita coisa. Acabou o intervalo. Tenho um plano para curar o mau cheiro do Tai. A sério? Para todos os agentes, há um contra-agente. Isso mesmo! Podemos neutralizar os ingredientes no fedor do Tai. Fixe! Adoro trabalho de laboratório. Trabalho de laboratório não. Trabalho de cozinha. O bicarbonato de sódio neutraliza cheiros ácidos como o leite azedo. O vinagre neutraliza cheiros alcalinos como o amoníaco.
Os grãos de café absorvem as moléculas mal cheirosas. E depois o toque final. Extrato de baunilha. É ótimo para mascarar um mau odor. Porquê que não pões um bocadinho atrás das orelhas, rato? Hilariante. Bem me pareceu. De qualquer forma, está aqui o senhor neutralizador de fedor. Um neutralizador para todos os ingredientes na mistura do Joe desleixado. Vai remover um mau odor de todos e de tudo. Um banho quente com isto na água e ficas a cheirar a rosas. A minha vida social está salva. Potencialmente. Para a banheira! Gente, alerta de mau cheiro. O Joe desleixado voltou. Está na praça da cidade e tem... Tem a bomba de mau cheiro mais sujeita do mundo com ele. Nós evacuámos a área. Mesmo sem explodir, o fedor é incrível. Intolerável. Indescritível. Não o deixem fugir outra vez. Senão vamos procurar dois novos caças gosmas. Oh, céu. Desculpa, Tai. Temos de ir se queremos apanhar o Joe desleixado a tempo. Eu sei. Além disso, podes lavar-te mais tarde. Esse teu fedor não vai a lado nenhum. Finalmente, uma bomba de mau cheiro que acaba com todas as bombas de mau cheiro. A cidade inteira vai cheirar a paraíso. Ao meu tipo de paraíso. Não é o paraíso, Joe. Mas se desistires agora, nós certificamos de que ficas numa bela cela mal cheirosa. Estou farto de aturar vocês os dois. Vamos a isso. Tenho um fungo suficiente para vocês os dois. Está bem. Come porcaria. Ei! Transpiro como uma criatura a apanhar sol. E não há nada mais escorregadio do que o meu suor. Sai! Problema! Arranjas-me tempo? O Joe é desleixado. Ei, Joe! Vamos lá! Ei, Joe! É só isso que tens? Eu gosto de jogar sujo. Ellie! Cuidado! Sintam a minha fúria nojenta! Estou limpo! Foram precisos anos para ficar com aquela sujidade! Podem ter-me travado, mas não podem travar a minha mega bomba de mau cheiro! Se essa coisa explode, a cidade inteira vai cheirar mal! Esta coisa é tão confusa como o Joe, eu não vou descobrir a tempo! Tens a certeza, Tai? E a Naomi? Não. É a única forma. Podes abrir o tanque? Ainda tens aquela amostra de mucosa do Joe. Cheira... a nada! O neutralizador funcionou! Vão voltar a cheirar-me! Bom trabalho, caça-gosmas. Sim, inspetor. Graças à minha liderança inspiradora e estômago de ferro, mais um desastre foi evitado. Sim, parabéns, diretor. Seria uma honra apertar-lhe a mão. Ora, obrigado, Tai. Isso é muito... Que cheiro é este? Sou eu. Diretor, importa-se de limpar esse seu estômago de ferro de cima dos meus sapatos? Foi bem pensado, Tai. Sim, mal posso esperar que a Naomi faça a mesma coisa. Ei, se uma rapariga não sai contigo porque cheiras a uma montanha de vómito seco, é porque não vale a pena. Vou ficar sozinho para sempre. É bem possível. De
devia ir embora. Não vai resultar. Tai! Ah! Olá, Naomi. Olá, Tai. Desculpa o atraso. Queres ir para dentro? Tu, não te cheira a nada estranho? Oh, desculpa. Estou tão envergonhada. A aula de dança prolongou-se um bocadinho. Eu não pude deixar os sapatos. Eles ficam um bocado mal cheirosos. Não te importas? Eu não te quero enojar. Está tudo bem. Está tudo muito bem.